show them we are better. You stay in Paris. You stay in the Paris. You stay in the Paris. Cara, não admite que é difícil. Justamente é difícil por isso. Que é infernal. Os caras não param de lutar infinito. Mano, pra você ter noção, eu acho que eu tô piorando do que melhorando, véi. Porque, mano, todo jogo, tipo, é 15 min de jogo, eu tô com 80 de farm, mano. Tá ligado? Porque, mano, eu toda hora sou obrigado a ficar givando toda hora pra ajudar na jungle, pra ir pra porra da larva, pra dar roaming, pra ir proteger dive, pra invadir nível 1, aí nível 1 eu já perco meu flash, eu já perco as duas potes. Já começo com a skill errada. Quem que é mid lá? É Gragas? Viego? Garen? Let's show them we are better. Eu vou de Jace, quero é que todo mundo se foda. Por um futuro iluminado. Só espero que não seja Quark Mid. Cara, mas aí que tá, mano. Os caras falam, ah, como que o Chove joga, como que o Chove consegue? O cara mora aqui, viado. O cara não tem a necessidade de jogar 100 jogos por dia. Ele não paga 20 mil pra estar aqui. Ele não tem tempo limitado. Ele já passou por esse processo chato, tá ligado? Que é jogar no inferno. Gragas mid. Cara, eu acho que o Brasil, mano, tem um mundo que o Brasil é a mesma coisa, só que a gente, só que eu não percebo, mano. Porque eu moro no Brasil, então, tipo assim, existe um mundo que eu já passei por esse processo também, do Mestre Infernal. E minha conta já tem uma MMR muito alta, porque eu já sou Challenger faz muitos anos. E foda-se, tá ligado? Pra mim é normal. Morri. Olha lá. Vocês vão ver. Vocês têm que ver. Me mande de volta. Eu vou para onde for necessário. Olha isso, véi. Let's show them we are better. Eu tô ouvindo música aqui bem trunks, mano. In the sky fall. Já se deu B, que legal.
E ela se deu B, a Diana, ao invés de me ajudar, ela terminou o aranguejo, eu sou todas as skills no aranguejo. Cara, é muito troll, véi. É Graga? Gragas mid, mano. Já perdi flash nível 1. Loucura. Padrão, né? Seguir em frente, mesmo que eu esteja sozinho. Lutem ao meu lado. Luto resolvido. Cobrado. Não ganhei resistência, velho. Mereço, né? This is the end. Dana. Pessoal, olha esse quark, velho.
Luiz de Exaust. Outra criança é useless, né? Quero que é contrapor de Monogaren. Eu vi que vai vir aqui. Ah, nem fudendo. Caralho, mano. Blitz, filha da puta, cara. Mata? Mata de rir, não? O cara já é de aço. Contra Garen. Blitz. Kragas, aí. É muito legal, velho. É foda, né? Porque essas porra elas blindam, mano. Esse cara pode ter last pick, pode esconder o máximo que der, mas o cara tá nem aí, mano. Os caras só blind e foda-se. O cara não liga de perder aqui, parece. Olha isso aí, time dos caras, mano. Só os caras jogam, mano. O time não faz nada, mano. Tem que fazer nada, não tem como fazer nada, nosso time. Olha os bonecos, velho. Vel'Koz, Diana, Yasuo. Faz alguma coisa? Nosso boneco só vai pra frente, só é bom se tiver forte. E os caras estão mais fortes, aí fodeu. E a nossa é boa se tiver muito forte, muito na frente, poder pular na cabeça dos caras. Ela tá 3 níveis atrás, aí. É muito loucura isso, mano. Os caras abrem muito gap aqui, mano. Os caras não param de lutar também, né, mano? Aí os caras se fodem mesmo fodido, eles continuam lutando, véi. Por que eles tomam tanto gap assim, tá ligado? De ficar 0, 10, 3, 4 levels atrás. Que ao invés de, tipo assim, ah, manter pelo menos, ah, tomei um gapzinho aqui, vou ficar um nível atrás. Não, os caras continuam lutando, lutando, até ficar 5, 6 níveis atrás.
Esse cara dando FF do nada, velho. What the fuck, moleque. Mano, hoje o GP do meu time tava 10-0, ele deu FF, mano. Vou mostrar pra vocês o replay depois, aí. O jogo tava tipo, even, literalmente even. Ele tava 10-0, ele morreu uma vez, daí ele não deu FF, né? Ele morreu. Daí o nosso jungle e o nosso sup morreu. Daí o FF ele aceitou. Só eu dei não. Caralho, não saiu o V. Cara, esse Garen, mano. Cara bizarro. Não. Seu inibidor ressurgirá em breve.
Mano, olha isso. Fodendo. Mano. Olha que nasceu esse penta dele. Já vi tudo já. Mano, por que eles estão recuando, véi? Não consigo pingar, véi. Que agonia, mano. Desgraça do caralho, mano. Banir o Garen, próximo game. Tô errado, banir Garen? Que é loucura, né, mano? Se foda. Já tá enchendo o saco esse Garen já. Mano, por que o Quark tá bot é o IV deles? Caralho, esse Garen, véi. Que bizarro. O cara é muito bizarro. O cara é o próprio Garen. Ele nasceu pra jogar de Garen. O cara tinha as zonas aí. Cara, que difícil que é ganhar uma partida, velho. Tem que fazer tudo, mano. Tem um ping, vai se fuder, velho. Mano, olha esse Garen, cara. Olha o move speed dessa praga desse moleque, velho. Caralho, mano. Que banir essas merda mesmo, velho. O cara é muito chato com esses bonecos. Você vê o perfil do Garen, ele, mano,
cara deve ter, tipo assim, 2k de jogos, é mestre todos a season, mano. Aí contra mim o cara parece Zeus, aí. Olha que Jayce é muito ruim pra dar dano em tanque, velho. Esse late game só dá. Tá dando. Squish, velho. Já tem flash, tem zone, não usa nada, velho. Nossa, o robô, nem fudendo. Caralho, olha esse game, velho. Ai, ai, véi. Que jogo merda do caralho, mano. Vai tomar no cu, véi. Jogando uma flex, véi, no Brasil. Esse late game contra, mano, boneco tem muita vida assim, é muito merda, véi. Não dá pra fazer nada, véi. Meu poke dá tipo 300 de dano, os cara tem 4k de vida, véi. Só dou dano no Cork lá, mas. Como que eu vou chegar nele, tá ligado? Ele tem sedento, ele cura nos minions. Não dá pra fazer mais nada, tá ligado? Depende do time agora. Tem que ficar side, velho. Mas se eu ficar side, se eu aparecer side, meu time instantaneamente vai morrer os quatro, velho. Isso que é duro. O TP vai cair, ó. Já tá morto já, ó. Cara, espera tomar skill pra flechar depois, velho. Pode ser o fim, não? Oh, isso tá bom. Cara, que é isso, vai? Fazer? Ah! Ele lá.
É, ó. Pode ser o fim. Cara, se a gente pegar esse Drake aí e ninguém morrer antes dele, tem um mundo. Olha isso, velho. Zero de dano, velho. Zero. Oi.